Fala folgados, aqui é o com mais Vamos Jogar World of Warcraft. No episódio passado, nós fizemos mais algumas missões aqui neste lugar que eu adoro tanto, que é a nova expansão Burning Crusade. Esse é o primeiro lugar, que se chama Península do Fogo do Inferno. Olha só que nome macabro, né? E hoje nós vamos continuar nossa aventura como eu tinha prometido para vocês, fazendo uma masmorra. Então eu já coloquei aqui no procurador de masmorra, olha só. Localizador de masmorras, tempo médio de espera, 11 minutos. Então eu vou esperar até a masmorra aparecer. E daí a gente volta a gravar quando começarmos, né? A masmorra. Larari. Opa, olha só que apareceu. o Seu grupo para masmorra aleatória está pronto. Simbora. Haha. Eu... Será que essa é a primeira masmorra do Burning Crusade? Não tenho certeza. É, é essa aqui mesmo. <laughs> Muito bom. Uh, caramba, quanta... Olha quantas... Missões, mate, humor, calma, deixa eu pegar aqui, caramba. Pela da mãe, invasão da cidade, concluir missão, beleza, vambora, vambora. Os caras não deixam nem começar aqui, meu, Carambas! Esse... Toma, toma. Vamos chegar chegando, vamos chegar chegando. Toma. Olha quanta gente aqui! Larari Lararam. Não tem um álbum. Preciso de um algo. Vamos lá, vamos lá. Muito fácil as masmorras aqui, né? Eu lembro muito essa masmorra, é muito legal. Velho. <laughs> Não tem um Larari. Uh! Não, ganância. A gente pega esses itens porcariz pra vender, né? Larari, Já morreu, já morreu larari. eu tô em segundo de dano Poxa vida, um que triste alvo. É porque na verdade o... o monge, ele dá muito dano Ele é um dos que mais dá dano Hoje em dia, tá? Em PvE pra Quem não sabe Toma! Depois vem Rogue. Não, tem, tem outro também. Tem. Se eu, não me engano, se eu não me engano, Cavaleiro da Morte. Opa! Filha da mãe. Vamos ver. Uh. Toma! Toma! Vai morrer. Eles morrem muito fácil. Logo, logo a gente vai chegar no chefão ali na frente. O chefão que é fácil pra caramba também. Vamos lá, eu vou direto no cara aqui no meio. Toma! Já morreu Mata o cachorrinho Mata esse aqui também Excelente Toma Toma. <laughs> Toma Deixa eu ver o que isso aqui faz Golpe final Infecta Causando Tá legal Nada de bom Vamos prosseguir Eu não sei nem direito usar minhas coisas aqui Mas enfim, né <laughs> Com o tempo a gente vai aprendendo eu quero muito que esse ladino nosso aqui chegue aos 110. Opa, tem um item aqui. pegar suprimentos. Tem que fazer as missões também. Não pode esquecer de fazer as missões, ó. Esqueci de pegar lá atrás. Eu vou deixar eles ficarem lutando ali rapidinho e eu vou lá. Pera aí, galera. Só um momentinho. Deixa eu pegar aqui. <laughs> Preciso pegar os suprimentos. Excelente. Já tô voltando, tô voltando. Uhul! <laughs> calma! Calma que eu tô voltando! Cheguei! Beleza! Da mãe me atordoou, maldito Toma Vamos lá, ó, oh, o chafão tá ali na frente, ó oh. Guarda Ga Gargomar O que temos aqui, o, que temos aqui? o seu toba É isso que nós temos oh, oh, chamamos uma galera mais aí, hein Não tem problema não, não tem problema não Já morreu <laughs> Olha só esse monge, que apelação Que nível que ele é, deixa eu ver Nível 60, ele causa muito dano. Deixa eu matar esse cara aqui. Já era. Vamos ver. Pega isso daqui que faz parte da missão. Malha, ganância. Clique aqui. Não, que mano é clica aqui, caramba. Não, não quero clicar em nada ali não. Vamos prosseguir. A gente vai matar essa galera mesmo? Então tá. Toma. Toma. Vai morrer. Larari. Morreu. Vamos chamar mais a galera aqui. Toma, atordoei ele. para ajudar o tanque, mas o Zé que ele não precisa. Antigamente precisava. O ladino antigamente tinha que atordoar os oponentes pra gente puxar menos gente e tal, mas hoje em dia não precisa mais. Hoje em dia tá muito fácil. Tinha que ficar atordoando. Um oponente. Você atordoa no começo da missão, mas daí passa 10 segundos e ele fica. Des ele desatordou, ele volta ao normal. Só que daí você pode usar suas habilidades de atordoamento em combate. Daí tinha que fazer todas essas estratégias para conseguir passar aqui tranquilamente. Mas hoje em dia tá fácil demais, Eu né? Um hoje em dia tá fácil demais. Vamos lá. Vamos chegar chegando aqui. Toma! Toma! Ah, mas... <laughs> Já morreu, opa! Vocês todos irão morrer. Nossa, morre muito fácil. Olha só o dano desse monge, cara. Monge tá muito apelão no jogo. Inclusive, ele é a melhor classe para lutar um vezes um, tá? Então, se você tiver, tipo, fazendo missão e alguém te atacar, você basicamente vai conseguir matar a pessoa. Dificilmente você vai morrer. Só se você for muito ruim, né? Daí não tem o que fazer. Você pode até jogar jogando com a melhor classe melhor é, arma do jogo você não consegue matar se você for ruim tá olha esse monge tá chega ele, ele, ele é o tanque ele não é o tanque é não ele não é o tanque ele tá querendo matar todo mundo aqui beleza tá mais um chafão o mor o intocado olha só onde a gente tá um lugar bem vamos chegar chegando aqui beleza Toma! Toma! <laughs> Já morreu? Opa, um pescoço é ah, nada de bom. Ele deixou um amuleto que é porcaria. Peguei o casco dele, né? Nós pegamos a adaga. Pegamos a adaga e o casco até agora, né? Tá certo. Cadê a missão? Tem várias missões aqui, ó. Falta agora o tal de Vasruden. E cabeça de Nazan, vambora. Vamos tocar aqui, ó. <laughs> Nós e a nossa adaguinha. Nossas adaguinhas que cutucam tobas de inimigos. É isso mesmo. Larari. Opa, ele tá voando, lembrei agora. Olha ah lá, ó. Aquele é o último chefão. A gente vai ter que lutar com o dragão dele primeiro, se eu não me engano. Depois, só que ele desce. Beleza, pega aqui ganância. Vamos lá, vamos prosseguir. Tá muito fácil isso daqui mesmo, cara. Tá muito fácil. Deixa eu ajudar ele a matar esse cara aqui, ó. Toma! Toma! Beleza, já vai morrer também. Muito bom. Ele vai descer? É o dragão dele primeiro que a gente vai enfrentar, né? Não, é ele. Depois é o dragão. Depois ele monta um dragão. Eu não lembro muito bem agora, não. De é verdade. Já morreu. Tem o dragão dele agora. <laughs> já foi. Já era. Cabeça de Nazan, que é a cabeça desse dragão. E a gente já pegou a coisa aqui, terminamos todas as missões. Foi derrotado. O que que deu aqui? Tecido. Só itens porcarias. Para mim, pelo menos, né? Eu não sei para eles. Pro pessoal que pode ser que seja bom. Ah, agora é o líder. Nós terminamos a missão, terminamos. Vamos entregar a missão, então, que fica logo aqui, ó. Se eu não me engano, a gente tem que... Dá pra pular aqui, ó. Não, não dá pra pular. Onde que... Onde que a gente entrega essa missão? É ali na frente da masmorra. Ali, ó. Será que eu consigo pular aqui? Vamos conferir. Pula. Consegue pular aqui? Não consigo pular aqui. Então... Uh... Se eu saio do grupo... Teletransportar, não. Eu não lembro como que faz para chegar agora lá na frente do grupo. Eu lembro que tinha que sair. Só que se eu sair do grupo, eu vou... Mas é o seguinte, vamos voltar na manhã mesmo, tá? Porque eu tô com medo, não lembro mais. Eu tô com medo de sair do grupo e acabar sendo teletransportado da masmorra. Daí eu não consigo entregar as missões. Tem três missões pra gente entregar, que é capaz que a gente até suba de nível, tá? Agora dá até pra gente ver a masmorra com um pouco mais de tranquilidade, né? Porque foi muito rápido. <laughs> foi muito rápido, eu não consegui nem falar direito porque eu tava prestando muita atenção, né? Enfim, como que eu vejo aqui também os danos no total? Detalhes de combate ah, O que mais tomou dano? Uh, tem bastante coisa aqui Sumários, ação Tá, esse é um addon novo que eu peguei Só pra colocar aqui nessa masmorra Modo, padrão, tudo Tudo não, modo padrão Tá, e como que a gente vê só o dano da, da luta Enfim, bom, eu fiquei em Segundo lugar Mas eu queria ver o dano feito por completo, cara Dano pro segundo Deixa eu ver, bom, depois eu vejo isso daqui. Então tá, vamos voltar, a gente vai ter que voltar lá pro começo da masmorra, que não tá longe também não, tá? Ó, a gente matou todo esse corredor, o chefão Galgormar. Interessante, né? Facinho também. Antigamente era muito difícil isso aqui. Muito difícil mesmo, mas hoje em dia tá fácil demais. E a gente tá no nível certo. Antigamente no nível 661 isso aqui era difícil para cacilda como eu falei para vocês tinha que usar várias estratégias. Hoje não. Tanto que eles estão pensando em mudar isso na próxima expansão, porque o jogo tá fácil demais. De subir de nível, né? Tá fácil demais. Meio que a gente perde aquele sentimento de recompensa. Ah, conseguimos matar, ganhar a masmorra. Antigamente, essa masmorra demorava o que Uma hora para terminar. Agora foi o que? 10 minutos? Mais ou menos isso. Não, uma hora também não. Antigamente demorava tipo 40 minutos. Agora foi tipo 10. Tá, Então tá muito fácil. Chegamos aqui no começo da masmorra. Batedor avançado, Chagas. E aí, Chagas, beleza, meu caro? Preciso entregar essas missões Pela pra você. Muralha, o que você tem para mim? Bota de couro melhor que a minha. Ou bem melhor que a minha, aliás. Caramba. Toma o casco. Com missão. Continuar suprimentos. O que você vai me dar? Nada de boa. Beleza. Bom, não subimos de nível. Se a gente fizer mais uma vez, a gente sobe, hein? E a gente ganha também essa bolsa aqui, toda vez que a gente termina uma masmorra, tá? Essa bolsa dá o quê? Colar, que dá intelecto e crítico. Não, isso não foi útil para mim. A gente conseguiu pelo menos uma bota nova, olha só. A botinha nova tá legal. <laughs> Deixa eu ver se dá tempo pra gente fazer mais uma masmorra. A masmorra demorou 10 minutos mesmo, como eu falei para vocês. Caramba, foi muito rápido. Vamos fazer mais uma então, vai. Vamos fazer mais uma. Jogador, aqui, localizador de masmorras. Encontraram masmorras. Masmorra aleatória. Então pode ser que a gente caia na mesma masmorra, tá? Novamente, a gente tem que esperar 10 minutos. E alguém matou aqui o meu acampamento, ó. O acampamento da aliança. Alguma horda passou por aqui. Não tem nada para fazer ficou lá matando os NPCs. Então vou ficar em cima da montanha aqui que é mais tranquilo. Vamos esperar então novamente mais uma masmorra. Opa, olha só que apareceu aqui. Mais um grupo. Vamos lá, por favor. Vamos lá, curandeiro. O Healer ainda não aceitou o convite, ó. Os três DPS aceitaram. E o tanque também. Só falta o healer. Puxa vida, fiquei com muita vontade de fazer uma série de healer. Só que eu já tenho um paladino nível 110. E eu não consigo jogar com outro tipo de classe. Eu gosto muito de paladino. Eu não gosto de xamã, também não gosto muito de druida. Então, será? Bom, vamos ver. Opa! É uma masmorra diferente. Aham, é uma masmorra bem diferente. Tá, deixa eu pegar aqui as missões que desse cara. Fazer por ti? Que sangre. Pera lá, deixa eu pegar as missões aqui. Vocês não esperam nunca, né? Carambas! Malditos! Beleza, vamos lá, vamos lá. Vamos chegar chegando. Lararim. Aqui você. Toma. Tá legal. Espírito. Larali. Toma. Opa, parece que eu tô com um pouco de lag. Não. Impressão minha. Não, tô sim. Tô com um pouco de lag mesmo. Carambas. Tá. Aqui eu tô achando que eu vou diminuir um pouco a tela, viu, folgados? Uh, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Uh, 21, tá bom. Porque senão a gente não consegue enxergar direito. Né? Frasco. Opa, tem vários frascos aqui que eu tô deixando de pegar, carambas. Isso aqui faz parte da missão. Pera lá, galera, pera lá. <laughs> pera. Corre, fogo, corre, que eles estão te deixando muito pra trás. Cacilda. Não, Codor assada? É isso que eu li ali? <laughs> tá bom. Eu acho que depois dessa missão aqui dessa masmorra, com certeza a gente vai subir de nível pra 62. <laughs> o bom, na verdade, de a gente fazer uma série com um healer, por exemplo, o Paladino, é porque os grupos seriam praticamente automáticos. Como tem mais DPS do que healer no jogo, então você coloca, ao invés de esperar, por exemplo, eu esperei 20 minutos para aparecer essa masmorra aqui. Eu não ia esperar nada. Simplesmente ia ser meio que instantâneo, tá? <laughs> lá, vou chegar chegando Toma Toma Beleza Caramba, eu fiquei muito para trás aqui no DPS Porque eu fiquei coletando o item, né? Toma Morreu Vamos ver ali embaixo Olha só o chefão lá embaixo Essa masmorra também é bem curtinha, tá? Se eu me lembro bem E antigamente, como falei pra vocês, era bem mais difícil Mas bem mais difícil mesmo <laughs> Coleta aqui os itens. Toma! Toma! Morreu um já, morreu o outro. Muito bom. Vamos chegar chegando. Opa, eu pego aqui esses caras, eu pego. Toma! Caramba, o meu mouse deu problema de novo. Eu tô andando em círculos aqui à toa. Eu não sei por que que faz isso, mas enfim, eu não sei mesmo. De repente o meu personagem começa a andar em, em círculos do nada. O primeiro chefão aqui é o Criador. Tá legal. Tem mais um aqui, vai morrer logo de cara já. Já morreu. Você também vai morrer. Carari... Uh, tem bastante gente atacando a gente aqui agora, hein. Toma. Caramba. O pessoal tá causando muito mais dano que eu. Vamos chegar chegando nesse cara. Beleza. Tira. Pois. O que, que ele deu? Ah, luvas. Placas. Tá. É plate na verdade. É para guerreiros e paladinos. Vamos lá. Vamos prosseguir. Matamos ele. Matamos. Não preciso pegar nada dele. Pera lá, agora eu também não sei <laughs> Deixa eu confirmar aqui Ah, olha só Bastão de infusão, tá vendo? Quase que eu esqueço o item de missão Cacilda, né? Opa, subi de nível Ganhei alguma coisa? Não, só abriu só abri uma nova masmorra A gente tem que limpar esse corredor inteiro Vambora Vambora que eu não tô fazendo nada O pessoal tá fazendo tudo aqui, né? Toma Morreu, já era, você também vai morrer. Lariri. Todos morrendo. Toma. Toma. Hum, Eu tô entendendo mais ou menos quando acontece isso daqui, ó. Da. Ah, olha só, eu pre tô prestando atenção. Uh, a minha câmera começa a girar automaticamente do nada quando eu aperto shift mais algum botão aqui. Depois eu preciso testar isso e mudá-la na tecla de atalho para arrumar esse negócio. Agora tô entendendo mais ou menos o que tá acontecendo. menos agora eu sei a causa, é shift alguma coisa. Certeza. Bom, agora não deu nada, mas enfim. Tentando apertar aqui para causar o problema de novo, mas não tá causando. Toma. Toma! Tem mais um chefão ali na frente. Aquele bichinho bonito lá no fundo, ó. Que fica flutuando, né? Vou chegar chegando aqui nesse aqui mesmo, ó. Toma! Toma! Bom, mas. Opa, pegamos uma mochila aqui. Mochila do viajante. Quantos espaços? 16? A minha já tem 16, então eu não preciso. Eu não preciso. O pessoal tá causando muito mais dano que eu aqui nas, nas criaturas aleatórias, mas no chefe eu acho que eu consigo dar um pouco mais, hein? Vamos ver aqui se eu vou ficar em, em primeiro. Caramba, tá chegando. Ah, verdade. Antes da gente abrir e matar esse cara aqui, ah, essas celas vão abrindo e a gente vai ter que matar esses caras primeiro, ó. É verdade, eu lembrei agora. Tinha esquecido desse detalhe. Ganância, ganância. Tá legal, o chefe vai chegar logo depois desse grupo aqui, ó. Cara, eu lembro como era difícil antigamente essa masmorra. Era extremamente difícil. Já hoje em dia, xé. <laughs> tá vindo o chefão, vamos lá. O Brogok. Olha só que bicho lindo, né? Você é bonitão, você é né, cara? Só que não. <laughs> só que não, meu amigo. Olha só, fiquei em primeiro lugar, tá vendo? Em inimigos. Em chefões eu sou bem melhor. Praticamente. Já em mobs aleatórios O que mais importa é chefão, tá? Uma guilda não vai te Te contratar para você matar mobs Rapidamente, tá? É pra matar chefão mesmo Enfim Toma! Toma! Então contanto que a sua performance seja excelente No chefão, a sua guilda não vai te mandar Embora <laughs> Ou, aliás, é difícil a guilda mandar embora, né? É mais fácil eles não te levarem nas más nas boas. É só isso, eles não vão te tirar da guilda, mas eles não vão te levar. Darari. Já já a gente vai chegar no último chefão, hein? Limpamos essa sala. Agora, se eu não me engano, tem mais um corredorzinho e a gente vai descer até chegar naquele saguão gigantesco. Vamos matar esse bruxo da lua negra aqui no meio. Toma, já morreu, mata esses ímpios. Já era. Alguma coisa para pegar aqui. Eu deixei, peguei. Eu acho que eu peguei. Uh, caramba. Achei um inimigo do nada aqui. Eu saquei o chefão agora, agora que eu vi, ó. E eu tô esquecendo de saquear o... os chefões, ó. Tem que voltar aqui atrás. Caramba. Cadê o chefão? Já desapareceu. Bom, se eu tinha que saquear ele, já foi, né? É bom eu correr, senão eu vou ficar preso. Me esperem, me esperem. <laughs> Carambas, eu não posso correr aqui já, já deu nosso tempo aqui, ó. Ah, vamos lá, vamos lá. Eu acho que eles não chegaram ainda lá, porque se eu não me engano, quando eles entraram naquele saguão, fecha um portão. E quem ficou, ficou. Ah oh, ó. Oh, oh, não! Eu, eu vou chegar, calma que eu vou chegar, não, por favor, não esperem. Oh, oh. Não, não tem portão, beleza, menos mal. Menos mal. Tô chegando, tô chegando! Calma! Vai lá, vai, vai, vai. Beleza, eles mataram todos os cutistas que estavam em volta do chefão. Agora é a vez do chefão. Olha só, fiquei em primeiro lugar de novo aqui, ó. Uh, deu um machado. Ó, oh, esse machado é bonitão, hein? Sem ganância. Terminamos todas as missões. Terminamos as missões. Eu vou, eu vou tentar agora. Vamos sair do grupo, ó. Sair do grupo. Da instância, sair do grupo. Será que você é teletransportado pro começo da instância? Vamos ver. Tomara que sim, por favor. Ferrou! se Ferrou-se! Ah <laughs> uh oh! Eu terminei as missões. Ah não, eu terminei as missões. Tá, não precisava entregar então, tá certo, ó. A gente tá. A gente passou pro 62 e quase chegamos a 63, hein? Caramba! Bom, agora eu acho que já tá bom, né? Fizemos duas masmorras hoje. Então acho que vou terminar o episódio por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, comenta, favorita, compartilha no Facebook, dá um joinha pra dar um suporte no canal. Joinha em favoritos são os mais importantes, são os que divulgam esse canal. Se você não é inscrito, se inscreva nos os próximos vídeos que vem por aí. Eu espero que vocês estejam dando uma boa manhã, uma boa tarde, uma boa noite, dependendo do horário que você está assistindo. E até a próxima. Falou, folgados. Leterie.